Vamos ver o que a gente vai fazer aqui, ó. Fazer um rapidinho aqui, ó, pra você que pegar esses. Aqui, ó, coletei esse lança-granada aqui, ó. E acertar no. Já coletei, tá comigo, tá comigo. O aniversário vai tentar parar nós, né? Olha. Fora de alcance, bicho. Querem que eu vá lá em cima do bicho. Como assim? Tomei. Desculpe, Iônico do alto. Ataquei. Soldado aéreo. Não, vamos continuar aqui de assalto por enquanto. Especialista. Olha, vamos lá. MD. Pelo que deu pra entender, ó, nós coleto, atiro, que é isso, tiro escuro, né? Agora que tiro escuro, filho, tiro vai e ataca. Eu não tenho assim de enrolação, sem isso, sem muita aqui. Opa! Escudo do transporte falhando! Tem problema não, filho. Tem problema não. Vai acabar com o. Opa! Tem problema não. Granada lançada! Botão errado. Confundi, sim. Achei que tava no COD. COD não, ó. Tá pra cá. Mentira que não matou ainda. Ô, louco, meu. Mentira. O inimigo está avançando. Ô, louco. Eu acho que isso aí não foi kill não, né? Mas fazer o que eu fiz aqui quem manda, né? Olha o MT tá ali. Oh, eita, pega também. Iniciando o assalto! Atingiu em cheio! Peguei o MTT! Vamos lá, cadê aqui? Cadê o tiro? Pra que eu pego? Pode estar lá o negócio, hein, filho? Senão eles vão avançar, hein? Verificando infantaria! Ah, droga! Inimigo passando pelo primeiro ponto. Novas posições! Perdemos isso aqui. Movimento pra ajudar. Travou, foi tudo aqui, não deu pra ver nada. 4 mil. Luck. Acho que eu vou usar um pouquinho o Luke Skywalker. Vamos com ele. Vamos ver o que dá pra fazer. Corre, meu filho. Gente. Eu vou pegar com o tempo. Quase nada. Sai da frente! Morri. O Anakin não foi páreo pro pai. Quer dizer, o Luke não foi páreo pro pai, né? Transporte de tropas avariado! Vou continuar no assalto, porque acho que ele tá melhor. Oh.
pra frente aí sim. Ah, na minha vida. Bom, se a gente também não conseguir derrotar ele, né? Lá na frente a gente pega ele. Mais um dano nós deu ali na base. Acho que não foi o suficiente, mas tudo bem. MTT atingido! Estamos esgotando a energia dele! Vamos explodir aquela coisa logo! Vamos tentar pegar aqui, ó, a base. Base não, a munição especial, né? Tirar o escudo dele, ó. Acho que tem que fazer. Vixe Maria! Esse cara já tá aqui em cima. Não vai dar não, não vai dar não. Não! Se não der pra segurar ele daqui, a gente pega ele daqui, ó. Pega isso! Forças não têm poder. Nossa, não há escapa. O problema não vai pegar esse cara, não vai pegar. Vai até chegar aqui, ó. Quase. Quase morreu. Mas será que eles já chegaram aqui na outra etapa? Granada! A boca dele! Olha só quem apareceu! Temos um amigo no local! Agora a gente vai recuar, eles vão chegar. Aposto com você que eu vou ver. Pode verificar! Beleza, tá vindo! Pô, o Dark Vader roubou. Aqui não vai chegar aqui não. Abra o espaço! Continua ganhando na batalha! Você sabe que isso é inútil. Você sabe que isso é inútil. Controle da porta leste ativando! Não dá pra parar o protocolo! Aqui não. Pega ele, Luke. Pega ele. Opa, vou aqui com Yoda. Yoda, você procura? Aqui nós segura eles aqui. Aqui nós segura. Tem um campo mais fechado. Aqui não vai ser nada. E impede aqui não. Yeah.
Bastante aqui com o Yoda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem uma posição aqui. E
gente conseguiu segurar o ataque deles aqui pelo menos. Daqueles falei que eles não iam passar. Ali na área externa é uma coisa. Agora na área interna aqui é diferente. É mais fácil pro time defender. Chegou. Cuidado, irmão. Mas também é assim, se o time invadir, filho, é de uma vez, né? Não tem tempo pra mais nada. Se invadir, já era. Não pode deixar. Se você tá na defesa, filho, segura. Se deixar, você não perde, não perde. Aí, agora eles vêm. Vem nada. Não posso pegar? Ah, que droga. Ah, mas ganhamos. Aí, ó, time. Falei que nós ia segurar ele, mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve, deixa o like, inscreve-se no canal, comenta e compartilha com os amigos, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou. Fui!